Olá, criançada que gosta de Bekids. Hoje é 7 de julho, né? Hoje é quinta-feira, 7 de julho de 2016. E hoje eu escolhi uma coleção aqui do Burger King de 2008. Então, esta é mais uma sessão direto do Túnel do Tempo, né? Não faz tanto tempo assim, né? Mas já tem uns anos aí. Vamos lá então, vamos conhecer essa coleção. Eram 1, 2, 3, 4, 5. É uma coleção que tem 5 personagens e vocês todos gostam muito, né? Então vamos conhecer essa coleção aqui, ó. Vamos começar por essa caixa primeira aqui. Vamos ver quem é. É o Bart, Bart Simpsons. Olha ele aí. Quem gosta dos Simpsons? Criançada, vocês gostam dos Simpsons? Olha o Bart aí. O Bart sentado na poltrona dele, né? Vamos ver o que que ele faz? Tem um botão aqui atrás, ó. Aqui, ó. Vamos ver o que ele faz? Ah, quando aperta o botão, ele mexe o controle remoto, ó. Ó. Tá vendo? Então esse foi o Bart Simpsons na poltrona. Vamos deixar. Ah, e dentro aqui, ó, vem um livretinho, né, ó, com a família toda, ó, na poltrona aí, ó. E dentro tá as explicações aqui, ó, do que cada um brinquedo faz, ó. Certo? Então vamos aqui para o segundo personagem. Quem que será? O segundo é o Homer. Olha ele aí. É o Homer. O Homer na sua poltrona também. Olha aí. Ele parece que está assobiando, né, ó. Tem um botão atrás também. Todos eles parece que tem um botão atrás, né? Vamos ver o que ele faz. Ele levanta os bracinhos, ó. Ó. Legal, né? Então esse foi o Bart. O Bart, o The Homer. O Bart já foi, né? Vamos para o terceiro aqui. Quem será o terceiro? O terceiro é a Lisa, né? Ó. A Lisa. A Lisa aqui, ó, tocando sax com os pés no, na poltrona, né? Ó, a Lisa. Vamos ver o que ela faz? Ah, ela movimenta, ó. Quando você aperta, ó, ela fica se movimentando. Então, essa foi a Lisa Simpsons, né? Vamos deixar ela aqui, ó. Vamos para o quarto brinquedo aqui, conhecer. O quarto brinquedo é a Marge, ou Merge, como preferir, como vocês queiram, né? Olha ela aí. Também sentada na sua poltrona, né, ó. Vamos ver o que ela faz. Vamos apertar o botão aqui, ó. Ela gira a cabeleira, a peruca dela, né? Os cabelos, ó. Certo. Então essa foi a Merge, né? Merge Simpsons. Vamos para o quinto, né? E último brinquedo aqui, ó. Quinto, quem é? É a Maggie. Maggie. Ué, você fala, mas. Ué, cadê a Maggie? Só tô vendo a poltrona aí. Olha ela aí. Ó, achou. Olha ela aí. Ela tá escondida na poltrona, hein? Então você aperta o botão aqui, ó. E ela sai, né? A Maggie. Então tá. E só faltou um brinquedo aqui,
É que é o. Acho que é o cachorro dele. Que na época eu não. É, o cachorro e a TV, ó. Esse aqui, ó. Ao todo, então, era seis. Era cinco e mais o cachorrinho aqui, ó. Bom, vocês devem estar me perguntando, o que que faz com tudo esses brinquedos aqui, ó? Vamos colocar ele na ordem. Esses brin Essa poltrona, elas se juntam. Vamos colocar aqui, né? Esse aqui, esse aqui e esse aqui, ó. Eles se juntam para ficar assim, ó, mas igual essa poltrona aqui, ó. A família Simpsons, né? Então, todos eles têm um encaixe aqui, ó. Um encaixa no outro. Assim, ó. Tá vendo? E assim por diante, ó. Vamos encaixar essa. Eles vão encaixando um no outro. Até você chegar no Bart Simpsons e terminar com o Homer, né, ó. Você encaixa todo ele. E ele vira essa poltrona grande aqui. Aí, ó. Eu dei uma distanciada aí para você poder ver, ó. Eles se juntam todos. Aí, ó. E aí é só você apertar o botão aqui atrás e ó, ó. Vou apertar o botão aqui, ó, para vocês verem. Todos eles fazem ao mesmo tempo o seu movimento, ó. Legal, né? Vamos deixar aqui, ó. Essa então foi a poltrona e a família Simpsons. Então, com isso, eu encerro mais um review. Do Burger King, né? Que ele distribuiu no B-Kids em 2008, né? Portanto, quantos anos atrás, criançados? Faz um tempinho, não faz muito tempo, mas faz tempo, né? Ó, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016. Aí, ó, 8 anos atrás. Tá certo? Então, pessoal, deixa aí nos seus comentários se vocês gostaram. E continue acompanhando meu canal, que daqui a pouco eu volto com mais novidade para vocês. Até mais e tchau, tchau.